aí galera, aqui é o Henrique, bem-vindos ao primeiro vídeo de Far Cry 3. Eu vou deixar vocês curtindo aí a cutscene inicial, depois eu volto. People think you're crazy, huh? Jumping out of airplanes, flying like birds. That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone. So, what do we have here? Grant and Jason from California, huh? Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good, because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in your fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye. You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up or you die. É, esse aí é bem louco, hein? Puta que um pariu, cara. Olha como é que o game começa. But it's not fun anymore. Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here. Down here. Tá bem, meu filho, você tem certeza que você não quer ser internado, não? Uma camisa de força, o negócio ia cair bem pra você, cara. Isso, para de assustar os reféns, pô. O cara é loucão de tudo. Eu já podia controlar esse tempo todo aqui, esperando acabar essa cinemática. Ele já soltou, rapaz? Que merda de amarração foi essa aí? Não machucou não, relaxa. Ah, você tá com o nariz bonito, hein, meu filho? Olha, mano. Será que ele apanhou? É pra chamar o guarda, né? Chega aí, putão. Que isso? Pega a chave, é chave? Não, é chave. Ah, ainda bem que você aprendeu alguma coisa no exército, então, cara. Ai, chuta o desgraçado. Homem. Checkpoint. Vamos apertar o B pra ficar abaixado. Sei lá, aí vai ficar muito lento, vou ficar muito pra trás. Aqui apertar o B de novo. Calma aí, cara. Vai na moralzinha, hein, cara. Sou novo nisso aqui. Fica abaixado, você precisa falar muito. Já tô abaixado faz tempo. Os caras estão jogando um truco ali. Isso, não veja, não veja, não veja. Caralho, mano, que porcão, cara.
Esse daqui é a barra de detecção. Se ela chegar, se ela encher, quer dizer que a gente foi detectado. E aí vai dar alguma merda. Deixa eu ver. Olha lá, é exatamente isso. Tá, tá, legal. Tutorialzinho simples e objetivo. É assim que eu gosto. Vai, mano, vai, mano. Naquela, também daquele cachorro, cara. Vai, mano. Caralho. Ó, oh, mano, olha o tamanho desses porcos. Eu devo ser o único que vai fazer um playthrough dessa porra aqui, vai falar isso. Tanta coisa pra reparar num game foda desse. Eu vou falar, ó, oh, o tamanho do porco. Olha, tem uma galinha ali. Pra gente recuperar as nossas coisas. Pronto, é só segurar o X. Essa parte aqui, o comecinho, é calmo até certo ponto, é que eu não vou estragar o que acontece. Eu ia falar surpresa, mas tenho certeza que não foi surpresa o que vai acontecer. Vai ser uma boa surpresa, pelo menos. Ih, caralho. Era pra ter atacado ali, mas valeu, valeu. Tá bom então, cara. Olha lá, ó. Ih, a merda. Vai, vai logo. Pronto, ainda bem. Pensei que não ia dar. Acabei atacando pro lado errado. Ih! Ah, era. Caraca. Tá fudido, hein? Vou ter que me ensinar essa porra aí, cara. Esse Jay é um puta de um pau no cu. Ele já tá com o cu na mão faz tempo já. Então, pula isso junto. Ok? Ok, eu você vai discutir com um cara desse? O cara acabou de matar um maluco igual um, aqueles atiradores de faca. Lá você vai discutir, sim. Olha isso, cara. Lugarzinho bom que esses caras se enfiou também, hein? Ah, bom, pensei que não ia conseguir. Aê! Olha o pessoal tá vendo a novela ali, mano. Precisa ser rápido não, cara. Não fala o que eu tenho que ser rápido não, caralho. Agora aqui tem que atacar mais uma pedra. Aonde que você quer que eu jogue a pedra? Ali? Ah, agora já apareceu uma mira aqui, não tinha reparado. Pera aí. Isso. Seria da hora acertar na cabeça do maluco, que não foi feito pra isso, é só pra atrair a atenção pro outro lado, né? Agora se fosse igual no Resident Evil, que você pode usar o ovo pra tirar HP dos malucos também, infringir algum dano, ia ser foda. Fica aí, vem não! Ué, vocês não tava de boa lá e ainda tava, agora você tá perguntando... Não! Perguntando onde vocês estão, cara? Fumou um dedão de gorila nervoso, hein? Vai, meu, vai, vai! Não é o dia todo, não, cara. Nossa! Cara, primeira vez que eu vejo alguém bater no outro com a AK-47, bater com o cano da arma daquele jeito ali. Como todo game que não é americano falando inglês, eu sei lá, eu consigo entender bem melhor. Não sei se é o sotaque, ou por algum motivo eu sempre entendo melhor do que se fosse o próprio americano falando. Ih, já era. Não! Stay with me, Grant! Please, don't die! Não é por nada não, mas acho que o maluco morreu, hein? Não precisa falar duas vezes, meu irmão. Eu já sei que... Opa, calma!
Ah, mano, tô correndo, cara. Você quer que eu faça o quê? Não, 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 não me acerta, não me acerta. Isso, não me acerta, hein. Corre! Corre, filho da puta! Isso! É isso, pra quem tá com 50 malucos atrás de você, um monte de cachorro, você corre muito devagar, meu filho. Já era. Já era nada, checkpoint. Estamos chegando próximo já ao fim dessa sequência. Corre, já tô correndo, já tô correndo. Agora tem helicóptero pra ajudar. Esse cara é um gênio, cara. Você precisa sair daqui? Fala sério. Opa! Caraca, barulho de urso. Eles usaram... Nossa, já tava gaguejando. Usaram o mesmo barulho de urso do Skyrim, impressão minha. Sobe, sobe, sobe. Sobe, filha da puta. Meu, olha como é que o game começa, cara. Não, já me acertaram. Esse game tem tudo pra ser épico, épico, épico. Aqui pra baixar, isso eu já sei. Eu tô jogando no hard, que aqui é classificado como Warrior. Ih, caralho. Mesh, pra esmagar a porra do botão, tá tranquilo. Você encontrou o capeta, rapaz. Você encontrou o capeta, um capetão. Ah, você vai ficar aí, vai ficar tremendo mesmo. Corre, caralho. Matou, já era. Ih, já detectou. Agora já tá na parte final dessa tentativa de captura dos caras, dessa brincadeira que o maluco permitiu você sair. Permitiu você sair correndo. Isso, agora vai tomar um banho, vai ficar ligeiro. É, só o começo do game já é muito épico, cara. Puta merda. Galera, eu recomendo sempre você colocar em 720p para poder ter uma qualidade de vídeo melhor e uma qualidade de áudio também. Se você ainda não sabe, quando você coloca 720p, você vai ter a qualidade total do som e não uma fração, como você tem se você estiver vendo em 360 ou em 480. O loading foi rápido, então tá beleza. Olha, mano, já pensou se acorda num lugarzinho desse olhando pro bagulho desse? What the hell? É, o cara acorda com o maluco fazendo a tatuagem no braço. Not all of you, the arm has been deadened to allow for the tatal. Ainda bem, né, meu filho? Tatal. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. You have the right to take my life. But no, I will also take yours. É isso? Pensa num cara perigoso, é esse aí. I am Dennis. Jason. É, deu a faca na nossa mão e tá tranquilo. Também, do jeito que começa o game, se não fosse tranquilo agora, puta merda, desiste. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the Tatao will allow for you to reveal. O braço do maluco tá bambo, cara. Ah, é por causa da anestesia, né? Legal que o pessoal se preocupou com esses detalhes aí. I need to find my younger brother and four other friends. Come with me. So you'll help me. É, mano, você fumou um dedão de gorila, fala sério, hein, cara. Você fumou um bagulho. Ninguém age assim de boa, não. Você fumou um bagulho, fala a verdade. Pode falar, vai. Ninguém vai discriminar, não.
Bom, aqui a gente vai. A gente vai pegar a nossa 9mm. Ele vai dar a grana pra gente poder pegar a arma e fazer a primeira missão referente ao rádio. Pra explicar, né? É mais pra explicar algumas coisas que tem no game que a gente vai fazer durante o game todo. Caraca, o tamanho daquele porco ali, mano. Caraca, mano. Tamo num lugarzinho bom, olha ali. Quem estiver vendo o vídeo vai achar que eu tô morrendo. Eu sou morto de fome, tô morrendo de fome aqui. The island dwellers, the Rakiat, accepted, and I became a member of the tribe. They are something, aren't they? Beautiful. Já tá de olho na cocota, já, rapaz. I could have anyone I choose. É isso. But my will, 5 minutos atrás o cara tava em coma. O cara tá com o braço bom e já tá de olho na cocota, ligeiro. Cash for weapons. You want to save your brother, right? I've never shot anyone before. What do they say in America? There's a first time for everything. Eu disse e repito, sempre que alguém que não é americano tá falando inglês, ou não sei se é devido ao sotaque ou qual motivo, eu entendo bem melhor, entenderia até sem a legenda. Vamos comprar aqui a 1911. Sim, eu quero comprar, rapaz. Vamos comprar a primeira arma do game. É aqui. Pronto. Já é. Radio towers online. If you don't, they can get new stock in from the remote villages. And trust me, we've got some top-notch. Power comes from the. Que, mano, a gente vai pro meio da selva de novo, cara? Free Weapons, novo tutorial. Vamos dar uma olhadinha. Tá pra comprar. Safe House. Tá. Pessoal, pode pausar pra ler aí. Isso que é a vantagem de estar no YouTube. Você pode pausar sempre aí. Você nunca fica na dúvida o que que passou. Se você tá deixando passar alguma coisa despercebida. Vamos, meu filho, vai, vamos. Você fala pra caramba, cara. Ah, dá pra avançar? É que não dá pra correr. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map. A gente tem que ir no alto da torre pra revelar o mapa completo. Tá me parecendo Assassin's Creed isso, hein, cara. Também é da mesma produtora, da mesma desenvolvedora. Pera aí que eu tô. Pra onde? Ih, mano, que barulhão é esse? Vamos, meu filho, vamos! Tá com preguiça? Checkpoint. Tá. Gatilho da esquerda. Pra murchar é foda. Pra puxar pra mira de ferro, pra Iron Sight. E o gatilho da direita pra atirar. Cadê o maluco? Ai, meu filho, o que aconteceu? Desistiu já? Então eu vou sozinho. Acho que é por aqui. É, por aqui. Meu, eu tava reparando em alguns games, por exemplo, no Metrô 2033, como o personagem se move, e é muito escroto. Aqui não, até que tá bem feito, ó. A movimentação do personagem tá bem legal. Chegamos à nossa primeira... Ah, mano, você é um gênio, cara. Você é um gênio. Essa deve ser a torre. Não. Qual foi sua primeira pista? Me fala. Ih, caralho. Aqui a gente tem que tomar cuidado com uma surucucu. Coisa perigosa, ó. Isso! Isso! Que maravilha! Isso! Porra! Pensei que eu não ia conseguir, sem brincadeira. Aqui vamos pegar munição pra SMG ou não? Legal, é randômico. Primeira... Não, não é randômico. Munição pra SMG. Já estava achando que era randômico esses baús, todos os loots que a gente... fizer ao longo do game, já achava que era randômico, mas me parece que não é. Opa, na moralzinha. Pra subir é só você chegar próximo à escada, não tem que apertar nenhum botão pra ter interação com o objeto. Nesse caso da escada, porque naquela outra hora lá pra pegar nossos itens e pra fazer o loot aqui, ó, vocês estão vendo que a gente precisa segurar o X.
aqui, caralho. Disfarça. Só vou fazer isso daqui, já vou encerrar esse primeiro vídeo. Espero que o pessoal curta. Segurar o X para interagir. Sempre a moleza, né? Em jogo, em filme, os caras passam por cadeado igual bosta. Sucesso! Então vou encerrar por aqui. Eu acho que o próximo vídeo eu continuo daqui, depois, na hora que eu descer. Lembrando que eu vou fazer alguns vídeos aleatórios explorando a ilha. Opa! Tem um container aqui. E é isso aí, galera. Não esquece do like, do favorito, se inscrever se não é inscrito pra acompanhar a série. Você não vai voltar não, cara? Você vai fazer o quê? Você vai voar daqui ou o macaco do cu azul vai te pegar daqui em cima? E é isso aí, galera. Eu fui. Tá aqui ainda. Então pique no gostei. O favorito. Make your choice.